está aqui. Winx me faz sorrir, lutando lado a lado no mundo de magia. Winx sem para sonhar e realizar. Este é o poder de Believe It. Todo dia, prontas pra agir. Todo dia, um conto de fadas viver. Somos livres, venha sonhar. E quanto mais deseja, pode conquistar. Este é o poder de Believe It. Winx está aqui. Winx me faz sorrir, lutando lado a lado no mundo de magia. Winx sem para sonhar e realizar. Este é o poder de Believe It. Winx está aqui. Winx me faz sorrir, lutando lado a lado no mundo de magia. Em alto vamos voar e conquistar, pois a mágica está no ar. É um mundo cor-de-rosa. Winx! O Clube das Winx. O Círculo Branco abre um portal que leva a Roxy e as Winx para o reino de Tirnenhog, onde os bruxos aprisionaram as fadas da terra. A Rainha Morgana e as fadas recuperam sua liberdade. Mas as Winx logo descobrem que as fadas da terra não são as criaturas doces dos contos de fadas. A fúria da natureza. É tudo culpa minha. O que eu fiz? De hoje em diante, o reino da vingança começa. Vingança contra os bruxos do Círculo Negro, que nos caçaram e nos privaram de nossa liberdade. Você não poderia saber, Roxy. Não é culpa sua. Morgana. Ela era a mulher que aparecia em meus sonhos. Mas ela era tão diferente, tão doce. Não acredito que ela é uma fada vingativa. Roxy, vamos enfrentar isso juntas. Você vai ver. Ei, por que essas caras feias? Eu tenho uma grande notícia. Acabei de receber uma ligação do Jason Quinn. Nossa, que pilantra! Engraçadinha. Ele estava no Bar Fruit Music naquele dia e viu a nossa apresentação. Ah, não. Que vergonha. Tá brincando? Ele achou o máximo e quer nos contratar. Uma banda só de mulheres. Não é demais? Estão sentindo? É o doce aroma do sucesso. Ai, eu vou ser uma estrela. Não vá com tanta sede ao pote. O Jason só quer que a gente toque num concurso de novas bandas que ele tá montando. Jura? Então o Bar Fruit Music pode sediar o concurso. Ganhar não vai ser fácil. A nossa banda não é ruim, mas é que, tirando a musa, nós todas somos amadoras. Tá brincando? Vocês foram ótimas da última vez. E o público adorou. Por que não se apresentam no Bar Fruit Music hoje? Seria um ótimo ensaio pro concurso. Oi, Bloom. Sky. Ih, olha só. Caramba, você tá espetacular. Obrigada, Andy. É muita gentileza sua. Mas acho que vocês estão exagerando nos acessórios. Ouviram isso? Estão tentando nos dar dicas de moda. Quem? Eu? Não. Já é difícil tentar ensinar o básico do rock. Venham, vamos fazer a passagem de som. Mas... Vai com calma, Sky. Eu não sei porquê, mas eu tenho a sensação de que essa história de banda só vai trazer problema. Olha, eu não sei não, mas eu acho que você está meio paranoico, Sky. Se o Andy e os meninos querem ajudar as meninas, eu acho ótimo. Bloom e Andy parecem estar ficando bem próximos. Se eu não conhecesse Dan, ia achar que você era o ex-namorado Sky e não o Andy. O que você disse? Aí, relaxa, foi só uma brincadeira. Relaxa, galera, não vão agir feito bobos, tá legal? Beleza, Musa, você tá demais.
Hoje acordei, sou tão preguiçosa, me atrasei, me maquiei. O sol está brilhando, eu já sei, então me apressei. Já é hora de agitar essa aventura. Um dia lindo vou viver. Opa, o que é que tá rolando? Ela é tão linda. Uma fada morta? O que está fazendo aqui? Atenção, meninas, está cheirando a problema. É pólen sonífero. Prendam a respiração o quanto puderem. Pai? Pai! Kiko! A magia dela não tem efeito em nós. Ótimo, assim é muito melhor. Isso é um assunto estritamente entre fadas. O que foi que você fez com o meu pai? Ele só está dormindo. Nossa rainha Morgana quer conhecê-la melhor, Roxy. Deixe que eu me apresente. Eu sou Diana, fada amor da natureza. Nós já sabemos o que a Morgana quer e você está perdendo tempo. A Roxy nunca se unirá a vocês. A última fada da Terra se juntará às suas irmãs na luta contra o Ogron e os humanos. Esse é o destino dela. Eu entendo a raiva de vocês, mas por que tanto ressentimento contra os humanos? Eles não prenderam vocês, foram os caçadores de fadas. Você ousa defender o povo da Terra? Eles têm destruído este mundo com ódio, guerras e catástrofes ambientais há séculos. São os culpados e agora vão pagar. Não! Não! Não consigo me transformar. Essas raízes absorvem toda a nossa energia. Pare, Diana. Pare, por favor. Solte-as. Elas não têm nada a ver com isso. Faça uma escolha, Roxy. Servir a nossa rainha Morgana ou se juntar aos humanos e sofrer o mesmo destino que eles. Meninas? Estão todas bem? Isso é extremamente forte. Use seus poderes, Flora. Tente se libertar. Eu não consigo. Essas raízes mágicas me enfraqueceram. Concentre-se. Você é a fada da natureza. Você consegue. É isso. Continua, Flora. Tá indo muito bem. Não adianta. A Diana tem controle absoluto sobre a natureza. Poupem a energia de vocês. Vou usar minha magia para soltar as raízes. Pode não ser suficiente para libertá-las, mas poderão recuperar a energia. Não tô conseguindo me mexer. Vamos nos preparar para a transformação. Vamos unir nossos poderes, Believix. Winx, Believix. Você é mágica, só precisa acreditar em você. Este é o poder das Winx. Vamos, a Diana não podia ter ido tão longe. Posso sentir claramente sua trilha mágica. Sim, ela está no Parque Gardenia. Esperem, meu pai, os pets, todas essas pessoas, não podemos deixá-los desse jeito. Estão seguros aqui com a Roxy. Vão acordar rapidinho. E só vai parecer que tiveram um pesadelo. Especialistas, temos uma missão para cumprir. Ah, não! Inacreditável! Diana transformou o Gardenia numa selva. Bom, quem torcia para mais áreas verdes na cidade vai ficar feliz. Parece que a natureza tomou de volta o que os humanos tomaram dela. Tira a gente daqui! Sei não, pessoal. Tem alguma coisa estranha. Estão se transformando!
Atenção, pessoal! Tem outros monstros vindo aí. Ainda bem que não nos viram. É muito arriscado ficar aqui. Meus pais! Tenho medo que estejam em perigo. Preciso achá-los. Vou com você. Não, deixa com a gente, Sky. O bairro da Bloom não fica muito distante. Graças ao poder Believix, podemos nos teleportar num segundo. Vão atrás da Diana e entraremos em contato. Pode esquecer, não vamos deixar vocês sozinhas nessa selva. Relaxa, amor. Somos fadas crescidas agora. Cuidado, tá? Tá legal. Já está de bom tamanho, gente. Vamos nessa. Boa sorte, Riven. Vamos fazer um círculo, meninas. Vamos lá! Mãe, pai! Não se preocupem, eu vou tirar vocês daqui. Flecha de fogo! Não! Vamos tentar juntas, Bloom. Não adianta, a rede resiste a ataques diretos. Fiquem atrás de mim, vou tentar desmaterializá-la. Asa de dragão! Bloom, graças a Deus você veio! Eu tinha medo disso. Bloom? Temos um problema. O deixamos furioso. O quê? Quem nós deixamos furioso? Ele! Diana, eu ordeno que liberte o povo da Terra. Quem vai cuidar das suas plantinhas quando estiver fora? Minhas criaturas logo se multiplicarão. Esta prisão idiota precisa de luz e cor, vocês não acham? Bom, eu não sei. E você, o que acha, Sky? Eu acho que ela só deve sair depois que reverter o feitiço. Você ouviu o cara, Diana. Faça isso enquanto ainda estamos de bom humor. Não vou tolerar essa falta de respeito. Eu trouxe vida de volta à cidade. Posso sentir a respiração. Não! Uma ajudinha aqui seria bom! Tente se soltar, Jimmy! Isso não é brincadeira! Lores, é tudo que você tem, Diana. E todo esse tempo eu pensei que você tivesse poder. Não consigo respirar. Meus olhos! Ah, não! Essas flores soltam um pólen particular criado para dar superpoderes a insetos como vocês. Pode deixar, é temporário. Mas até as plantas precisam se defender. Eu não quero feri-la! Eu já fui muito ferida. Por anos senti a dor da natureza sendo destruída pelas mesmas pessoas que vocês defendem. Mas a Terra é também o lar de muitas pessoas maravilhosas. Homens e mulheres que podem salvá-la. Mas você parece interessado apenas em destruição. Espíritos da natureza, venham! Te peguei! Pra trás!
mais, Elia! Deixa comigo! Tente fincá-lo no chão, Nabu. Tem que impedir que ele se mexa. Já foi. Nabu, atrás de você! Muito bem, eu não devia ter subestimado sua magia. Não! Resista! Sai do meu telhado, sua aranha gigante! Tempestade solar! Explosão estéreo! Meninas, poderiam ajustar a mira um pouco, só um pouquinho? Desculpe, nós vamos consertar tudo depois, tá? Eu prometo. Então, beleza. Não se preocupe, Tecna! Ataque harmônico! Muito bem, Musa, você acertou. Tecnochoque! Barreira de plasma! Hot, tente acalmá-lo com o seu poder. O Morphix não vai durar muito tempo. Vai! Depressa, Roxy! Não é o meu tipo de bicho, mas talvez consiga estabelecer contato. Afaste-se dele, é muito perigoso. Foi quase. Trovoada de verão! Obrigada, Tecna. Quase me pegou dessa vez. Ouçam, parece que tem uma garota em perigo. Por favor, alguém me ajude, por favor. É por ali. Rápido. Eu reconheço essa voz. Socorro! O que houve, Mitzi? Problema para estacionar? Oi, Bloom. Não, alarme falso. Está tudo bem comigo agora. Volte para brincar com suas amigas fadas, pode ir. Se você prefere assim, até mais. Não, espera, por favor. Tira ele dali. Claro, sem problema. Prontinho. Ai, meu carro novinho. Bloom, você vai me pagar por isso. Espero que o seu seguro cubra ataque de aranha. Mas... Bem, uma pena se não cobrir. Dança do sol. Não, foi meu melhor golpe. Por que ainda está de pé? Parece indestrutível. Na verdade, é uma aranha muito comum. É uma Argiópia acuminata, para ser precisa. É totalmente inofensiva. Talvez numa versão menor. Diana transformou num monstro, mas se nós pudéssemos... Tá bom, prestem atenção. Eu tive uma ideia. O poder da Diana é limitado à Gardenia, não é? Sim, por enquanto. Então, se teleportarmos o monstro pra fora da cidade, o feitiço acaba. Tecna, você é mesmo um gênio. Lá vai! Wings dos Wings! Isso, aqui tá ótimo. Acho que ele não gostou muito. Espere um pouco. Olha, a Tecna tá certa.
Agora a Diana está longe e a magia dela não tem efeito aqui. Volte pra floresta agora, aranhazinha. Fase 1 completa. Qual é a próxima parada? O Parque de Gardênia. Os especialistas estão lutando com Diana e acho que eles vão precisar de ajuda. Nabu! Layla, meninas, Nabu! O que aconteceu? Onde estão os outros? Me perdoe, eu tentei detê-la. Mas e eles? Estão bem? Infelizmente, nenhum mago de Andros pode fazer nada contra as fadas Mor. Eu não acredito nisso. A Diana derrotou os especialistas facilmente. Depois ela mandou suas fadas guerreiras os levarem de volta para o reino. Não! Eles desapareceram diante dos meus olhos e não pude fazer nada. Não é culpa sua. Temos que achá-los. Riven. Eles vão ficar bem, Musa. Eu tenho medo, Bloom. Sinto como se nunca mais fosse ver. Não diga isso. Os especialistas são fortes. Eles ficarão bem, vai ver só. Eu sei, mas é que o Riven e eu brigamos tanto ultimamente. Eu não quero perdê-lo. Vamos achá-lo, Musa. Certo? Certo. Alguém sabe onde fica o reino da Diana? Na Amazônia, meninas. Este é o próximo destino de vocês. Uma vasta floresta conhecida como Pulmão do Mundo. Pulmão do Mundo? Exatamente. É o único lugar na Terra onde os humanos não conquistaram totalmente o mundo vegetal. Fantástico. Isso significa mais selvas, insetos e aranhas gigantes. Ai, eu tô ficando cansada disso. Eu não entendo, diretora. Por que Diana ia querer raptar os especialistas? Acho que isso é uma armadilha. E como é que nós vamos derrotá-la? Afinal, ela é uma fada muito poderosa e em seu reino ela ficará mais forte ainda. Infelizmente tem razão, Musa. Receio que seus poderes Believings não surtam efeito contra uma fada Mor. O quê? Então como? Só tem um jeito de derrotá-la. Vocês terão que ir além do Believings. Devem descobrir o imenso poder dos dons do destino. No próximo episódio, a floresta amazônica está em perigo e as Winx são atacadas pelas fadas guerreiras de Diana e por desmatadores cruéis que trabalham para uma empresa gananciosa. Enquanto isso, os meninos estão com problemas e somente um poder maior poderá resgatá-los. É hora de descobrir o primeiro dom do destino.